Vamos que vamos, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala mais uma vez é o Dato, trazendo mais vídeo pra vocês. Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Galera, nesse momento estou aqui trazendo pra vocês mais um vlog aqui, certo? Queria apenas... Esse vlog aqui é uma coisa chata que aconteceu comigo. E queria também, antes de tudo, agradecer ao apoio de todas as pessoas que foram lá no meu vídeo e deixaram um comentário positivo, ou deixaram uma ressalva, ou até mesmo uma crítica construtiva para que eu pudesse melhorar aí ou dar atenção realmente à minha família. Eu recebi um apoio muito grande de vários youtubers, vários amigos, vários conhecidos, vários inscritos. E é isso, galera. Muito obrigado de verdade, de coração a todos vocês. Tamo junto sempre, tio Dato na área. Hoje eu vou abordar aqui nesse vlog uma coisa meio chata, cara. Chata de verdade. Vocês vão acompanhar na telinha menor aí, por menor. Que neste momento aqui estou aqui apertando meu botão PS e vou entrar aqui na minha conta. Como vocês veem, tem algumas contas aqui, a qual eu jogo GTA. Essa conta aqui é a minha conta pessoal, a qual eu jogava de início com todo mundo, tudo bonitinho. É a BRKS Underline Dato, certo? Simplesmente, galera, olha isso. Eu vou tentar entrar aqui na minha conta, certo? Vou tentar iniciar a sessão aqui. Neste momento você estará vendo uma tarjeta preta, ou até mesmo irei retirar aí. A parte do vídeo para que vocês não vejam minha senha, beleza? Olha isso. Simplesmente, magicamente, o acesso dessa conta PlayStation Network foi banido ou suspenso temporariamente. Como que eu fui banido, cara? Eu te pergunto. Hã? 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 Como que eu fui banido, cara? Simplesmente a Sony, sei lá por que porra, me baniu, velho. Eu uso essa conta no PlayStation 4, velho. Eu uso essa conta no PlayStation 4 e fui banido. Simplesmente eu falei, eu vou gravar um Fifinha, vou trazer um Fifinha, certo? Eu tinha duas partidas de FIFA, mas acabou dando que eu fiquei muito tempo, acabei excluindo um dos áudios e aí não ficou bacana. Eu falei, porra, não tenho como eu trazer isso aí, não vou colocar um pós-comentário querendo meter a do Birutex. E aí simplesmente falei, vou gravar um FIFA, né, mano? Vou trazer um pouquinho de FIFA pra galera, até saiu 16 e tal, avisando já que eu ia abandonar, ia jogar uns contras e tal, não sei o quê. Mano, simplesmente a minha conta foi banida, cara. Ou seja, a minha progressão foi banida, os meus troféus foram pro saco. Eu não sei se é temporariamente ou se simplesmente foi por tempo indeterminado. Eu tentei entrar em contato com a Sony via telefone, eles não atendem, tá? Eles falam que devido ao número, inúmeras tentativas de várias pessoas ao mesmo tempo, o fluxo está muito grande e demoraria um pouco mais de 30 minutos. Só que em vez deles deixarem eu esperar, que o problema seria meu, eles desligam o telefone após a gravação ser concluída. Tentei mandar aqui via chat também, não respondeu. Até agora não respondeu. E aí eu fico aqui com essa cara de pastel, tentando jogar com a minha conta, e ela foi simplesmente temporariamente banida ou permanentemente. Aí eu não sei o que fazer. Então eu vou aguardar, se caso voltar, eu volto a gravar o Fifinha pra vocês. Se não, vou jogar um FIFA esporádico, vou chamar a galera, vou tirar uns contras aqui. E uma outra conta que eu tenho, mas, mano, minha conta não pode ser banida. Eu tinha mais de 700 troféus, eu tinha todo um histórico, tá ligado? É a minha primeira conta da PSN. Todos os meus progressos em Call of Duty estão aqui, mano. É muito chato isso. Então, sei lá, acho que se der uma chuva de Xuxa hoje no meu colo, ia falar besteira, cai um Pelé, entende? Ele vai vir aqui e vai falar, entende? Então, se cair no seu colo uma Xuxa, no meu vai cair um Pelé, porque eu tô muito sortudo. Então era basicamente isso. Primeiro, para agradecer a todos vocês pelo feedback do último vídeo, certo? Do último vlog. E também para avisar que eu fui banido sem saber o que eu fiz de errado. Então é isso. Mais uma vez aí, a PSN pregando peças. Diferente da Microsoft, que quando você liga, um cara te atende na hora, velho. Eu fui atendido por suporte BR na Microsoft quando eu tive uns problemas. E, meu, foi muito bacana o atendimento. Diferente da Sony, eu nunca havia precisado. E hoje que eu precisei, simplesmente estou com essa cara de pastel. Você deve estar falando, nossa, Nata, você raspou a barba. Fiquei com essa cara de bunda de neném. Deixei só o toquinho aqui, só para acostumar. Depois eu vou tirar também. Uma nova fase, um Dato sem barba, com a cara de 15. Aliás, mentira, de 30. Então é isso, galera. Se você puder dar um like aí para ajudar na avaliação e na divulgação deste vlog chato que eu trouxe para vocês porque eu fui banido, você deixa, caso você também não gostou, não tem problema, deixa suas críticas aí, vamos conversando. Valeu, galera. Vou trazer aí para vocês alguns daily vlogs, tá, galera? Eu tô indo para academia de manhã, ó, ficando maromba. Nossa, o bug tá caindo aqui, velho, ó.
Essa aqui é a roupa de quando eu era Big Monster Soft, ainda, ó. O tamanho da gola, o tamanho da manga da camisa. Isso aqui, por incrível que pareça, era o meu braço inteiro, cara, inteiro. Então o tio Data tá puxando os ferros, moleque! Vem, monstro! E aí eu vou trazer pra vocês lá, eu falei com a rapaziada da academia, eles estão meio assim de deixar eu filmar lá dentro, mas caso eles deixarem... Se não deixar, eu vou filmar a ida e a volta do tio Data indo pra academia, na caranga. E é isso. Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Um forte abraço. Beijo nessas suas bundas gostosas e gordas. E... fui!